realidade, ele é a estrada. Ele é o nosso poder de ir e vir. É o não desistir. Mas ele representa aquela capacidade de elaborar o instrumento de trabalho. É o que faz as coisas fluir. É a vontade de ir acima da alegria, da tristeza. Pelo baú algum, ele é rei, mas não fica sentado. Pensando o que fazer, mas sem correr, ir atrás. O trono de Ogum é o Aie, é o Nã, é a terra, é o caminho. Essas são as estradas. Ogum não senta, Ogum não para. É a ira. Que precisamos, às vezes, estar irados para tomar certas atitudes. Você não sabe, você tem raiva, às vezes, das coisas, mas não tem ódio no coração. Eu já olhei seu coração várias vezes, já. Você não tem ódio no coração. Mas você não seja ruim. Yeah.